Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Os brabas que treinem agora. Vou parar de dar audiência para essas lacradoras. Faz MSM, o Corinthians é regido por uma ideologia maldita. Não precisa fazer campanha, quando os poucos que moralizam essa merda de futebol feminino, param de seguir, e no final o time tá sozinho, não pode ter time, que não joga junto com as ideologias de trabalho, então vão e montam outro clube, não é democracia, a minoria ganhou, eu nunca segui, e quero não, nem sigo. É por isso que sou machista? Se eles pensam que sou cerquilha por cento de todos esses malucos.